agora, professor Maurício, a gente vai começar a definir essas funções. Porque a gente estava ali, né? Ideia de função, de forma intuitiva, barará, barará. Só que se eu disser que não tem muita novidade... Então, quer dizer que agora vai ser só meio que realinhado. Isso, agora a gente vai dar nome aos bois, né? Tem aquele ditado, dar nome aos bois? Mas os bois já tem. Já. Então, pronto. Então e, na verdade, a gente já vinha mexendo na boiada. Agora a gente só está dizendo, esse é fulano, esse é ciclano e esse é beltrano. Então, perfeito. Muitas novidades não terão, só agora a gente vai classificar as funções, tá? Então, a gente falou, né? Unidade 2, função o tempo todo. Então, agora é a hora de dar essa classificação, né? Essa nomenclatura. Tem função que vai ser chamada disso, função daquilo. Por quê? Porque cada uma tem a ver com o seu grau, com a sua lei de formação e tudo mais. Beleza, perfeito. Né? Vamos. Certinho? Vamos junto, então. Dia e aula número 35. Vem com a gente. Olha lá. Então, quando a gente fala agora de função, a gente vai começar com essa aqui. Olha que bonitinho o nome dela. Função? Afim. Porque aqui a gente está afim de aprender, afim de estudar, ensinar. Afim de ensinar e tudo mais, né? Então, aula 35, o que é a função afim e o valor numérico da função afim. Então, agora, lembra de valor numérico? O que é valor numérico mesmo? Valor numérico é a máquina de calcular. Máquina entra de calcular. Entra o valor na máquina de calcular, faz um processo todo e sai um outro valor. Isso mesmo. E na aula de hoje... E na aula de hoje, o que temos para hoje? Acabou. Temos que concluir. E na aula de hoje, a gente tem uma homenagem, né? Ou, na verdade, foi feita uma visita, né? A professora Lúcia deu uma passeadinha lá por Costa Marques e a gente fez um registro lá com os alunos. Então, temos um oferecimento do dia hoje aí, lindo. Legal, né? A professora Maria Sônia e os meninos. Aqui tá faltando um aluno que tava para a cidade no dia e não tava lá no distrito lá do Forte, né? Porque esses meninos aqui são estudantes do Forte Príncipe, lá na escola, vamos descobrir agora... Escola Coronel Sampaio. Coronel isso. Sampaio. E eu tenho até uma história legal. Agora você é coronel ou general? Eu acho que é general. Acho que é general, Sampaio. Calma aí, galera. Aqui a gente corrige aqui na hora, General Sampaio, né? Professora Maria Sônia, em Costa Marques, Rondônia. Ah. Eu tenho uma história legal dessa escola, porque nós fomos lá juntos. Verdade. Né? E aí estava tendo as eletivas, todas as trilhas. E quando eu estava saindo, eu percebi no pé da frente da escola, um pé de graviola, que tinha uma graviola. Marinho. E aí eu falei assim, nossa, olha uma graviola aqui, eu gosto tanto de graviola. E fui embora. Aí demora um pouco, a diretora chegou com a graviola e falou, pega, professor, para o senhor. Trouxe a graviola e estou com 16 mudas dessa graviola. Nossa, então quer dizer que a visita lá na Escola General Sampaio deu frutos. Deu frutos. ainda não deu frutos, mas já tem já o... Já, né? Então, a professora Lúcia foi fazer uma visita, na verdade, com outro grupo, né, da Faculdade de Arquitetura, lá no Forte Príncipe, e teve a oportunidade de entrar em contato aí, conhecer a galera. Então, gente, beijo no coração de vocês, a professora Maria Sônia organizou aí o pessoal pra gente se encontrar, né, e embaixo do pé de manga, muito gostoso lá. Eu tenho também essa manga aí, eu trouxe a manga. O professor Maurício tá fez uma limpa, também, no... tá lá também. Legal, né, então, sintam-se abraçados por nós, tá, tudo de bom pra vocês. Outros professores presenciais que quiserem mandar fotos, a gente coloca aí os registros nas aulas, mas tem que mandar rapidinho. Manda no particular, tá? Porque lá no grupo, às vezes, as mensagens se perdem pelo caminho. Então, o importante é a gente mandar no particular, que aí a gente consegue fazer esse registro de trazer a foto, a imagem para o slide e falar na aula, tá bom? Beleza. Então, vamos lá? O que é essa função afim, meu Deus do céu? E aí? Função afim. Que isso, né? Afim. Não sei o que é isso. A é o começo, fim é o fim. Afim. De começo ao fim a gente vai entender esse processo, né? Então, a função afim é caracterizada agora para vocês. Olha lá. Então, quando a gente fala de função afim, esse tipo de função pode representar muitos eventos cotidianos, né? Como a gente vai ver agora na sequência aí. Por exemplo... Já andou de veículo de aplicativo... Seja ele o Uber, seja o Urbano, seja qual for o aplicativo, pode ser o de moto. Já andou de aplicativo? Você já pegou um aplicativo, entrou no aplicativo lá em algum lugar, solicitou um carro de aplicativo?
E aí, legal, né? Quem já teve essa experiência, que já andou de carro, de aplicativo, isso aí tem envolvido a matemática, sabia? E... Vocês sabiam que quem anda de veículo por aplicativo, seja qual for, né? Você ali, quando você for pagar, isso é pura matemática. E eu acho mais legal do aplicativo é porque no aplicativo você já sabe quanto vai pagar. Sim. Diferente de quando nós éramos mais jovens. E andávamos de táxi, né? Táxi. E no táxi era o seguinte: só tá? Ia saber no final. Você levantava a mão aqui, o táxi parava, você já estava devendo. É. Que é a bandeirada. É um valor fixo. Verdade. Aí depois ia rodando. Tinha dia que ele rodava mais tranquilo, tinha dia que era um pulo que eu não entendia muito bem aquele relógio dele lá. Mas no táxi nós não sabíamos quanto íamos gastar. No aplicativo você consegue lá. Ah, eu quero um carro mais... Não, eu vou para uma festa, eu quero um carro mais de luxo. Uhum. É um valor. Quero um carro mais popular, é outro valor. Quero um carro... Então, você consegue escolher, você vai manipulando o que você quer e já sabe quanto vai pagar. Mas é pura matemática, isso é função afim? Ah, então a função afim, ela vai... Nossa, a gente, na verdade, a gente já viu a função afim, gente. Em muitas aulas aí, quando a gente estava trabalhando lá, a questão de... Do queijo, leite. Tudo aquilo já era função afim, né? Até o da massa corporal, lá isso, o IMC. Isso, até isso. Só que a gente não tinha mostrado para eles ainda. Mas agora a gente mostra. Então, quem já andou de motorista de aplicativo, olha lá então. Como o preço do motorista de aplicativo é calculado, tá? De maneira bem simples, é feito da seguinte forma. Primeiramente, é cobrado o valor do preço base. Como se fosse uma bandeirada no táxi. Uma bandeirada no táxi. O preço inicial de sua viagem, então tem lá, né? É uma taxa que o aplicativo cobra, que também pode ser calculada de acordo com o horário que você está chamando, se é um horário de pico, se é um horário mais tranquilo, se o tempo está chuvoso, se está nublado, então tudo isso interfere nesse preço base. É, mas só que este valor ainda é adicionado um custo fixo. Então, nesse caso aqui, a gente tem um preço base mais um custo fixo. Isso tudo que vai somar vai dar um valor X aí. Ah. E depois, mais, né, o valor da duração da viagem por minuto e o valor por quilômetro percorrido. Olha aí. Ainda então, tem essa do tempo? Tem tudo envolvido aí, né? Ah, então... Tem o tempo e tem a distância, né? Então, por isso que quando está no horário de pico, que o trânsito demora mais, fica um pouquinho mais caro para fazer o mesmo percurso? Isso mesmo. Então, não é só então entendendo melhor como funciona, ainda existe um tal de preço dinâmico, tá? Que esse aqui a gente não vai adentrar muito nesse assunto, mas ainda existe isso. Caso a demanda por viagem seja muito alta, ou seja, muita chamada, o multiplicador do preço dinâmico será aplicado ao valor final da viagem. Então, assim, muita procura, né? Muita demanda, muita procura, o preço pode subir, ah, tá? Então, é mercado, né? Isso. O preço dinâmico ocorre quando há uma alta demanda por viagens em uma determinada região. Então, por exemplo, às vezes tem uma festa em determinado lugar, né? Tem um... Vamos pegar aqui a cidade do interior que tem, porque em Porto Velho voltou agora, mas já está fraco. É festa de peão, é quando tem rodeio, quando tem lá aquelas exposições grandes. Você pode perceber que nesses momentos eles cobram um pouquinho mais caro. Isso mesmo. Então, com isso, vamos fazer um exemplo aqui com vocês? Em uma corrida de aplicativo... Se o preço base for R$ 2,00, o fixo for R$ 1,50. Ah, então a gente já tem R$ 3,50 de... R$ 3,50 já de taxa fixa. De amarrada. De bandeirada. É, de bandeirada. O veículo cobrar R$ 1,25 por quilômetro e 50 centavos por minuto. Eita. Ah, então por isso que já está tudo calculado, né? Porque dá trabalho para calcular. É. Como é possível para um passageiro determinar o valor da corrida? Então, neste problema, é fácil verificar que o valor da corrida depende do número de quilômetros rodados e do tempo gasto, né? Tem duas coisas interferindo aqui. Então, vamos lá. A corrida por aplicativo, vamos lá. Assim, o valor da corrida total seria representado por uma lei, ó. R$ 2,00 da base, taxa base, R$ 1,50 do fixo, valor fixo, R$ 1,25 vezes o quilômetro rodado e 50 centavos por minuto, né? Então... Se uma corrida, então a gente já somou esses dois aqui, ó, para deixar um fixo aqui, ó, 3,50, né? Mais 1,25 por quilômetro, mais 50 centavos por minuto. A pergunta é: se uma corrida percorrer 6 quilômetros e demorar 15 minutos, quanto o passageiro irá pagar? Ah, eu acho que a galera já sabe, né? Isso aí, sabe por quê? Porque o que acontece? Se a gente for colocar
A gente já fez várias situações dessas nas aulas anteriores, né? Substituir aqui no KM e substituir aqui no minuto, certo? Ah, então é máquina de calcular? Máquina de calcular, ou seja, quantos quilômetros? 6, né? 6. Então, no lugar do KM, a gente vai colocar 6. Quantos minutos? 15. Então, no lugar do minuto, a gente vai colocar 15. Lembrando que aqui a gente está multiplicando, né? Olha lá, multiplicando. Fazemos a multiplicação primeiro. Vamos ter que o preço a pagar por esse passageiro vai ser 3,50 mais 7,50 mais 7,50. Ou seja, um valor total de 18,50. Ainda legal. Ainda bem que o aplicativo faz essa conta todinha. É verdade. Imagina se tivesse que ir fazendo isso aí manualmente, né? Então, o aplicativo, mas quem criou, né? Quem cria os aplicativos, quem trabalha com a tecnologia da informação, com certeza estuda muita matemática para colocar isso lá dentro do celular, lá dentro do computador. Isso só dá o resultado final, né? E aí, eles podem estar se perguntando, professor, mas ele já dá o valor antes da viagem. Como é que ele tem lá, ele vai saber que vai demorar tantos minutos? Aí é aquele detalhe. Quando você abre lá o aplicativo chamado GPS, ele sempre te fornece a menor distância. E ele já te dá uma ideia de tempo médio. E ainda faz uma previsão de tempo. Pode abrir o aplicativo, depois você abre o GPS lá e coloca lá qualquer local assim. Ele naquela hora que você abriu, ele vai falar a distância, né, o menor percurso e o tempo gasto naquele momento, naquela hora. Né? Agora, se você pegar abrir outro horário, horário de pico, ele vai te dar a mesma distância, a menor distância, que pode ser outra. Uhum. Ó, pode ser outra distância, porque ele vai ver, ó, a rua tal está muito cheia, vai pela rua tal. E ainda vai te dar uma previsão de tempo, porque o trânsito já está mais congestionado. Verdade. Então, agora a gente vai, né, fazer mesmo o conceito da função afim. Então, é hora de anotar. Vamos lá? Função afim, então, é do exemplo anterior, é um exemplo já de função afim. Ela é do tipo... Bom, ela é do tipo f de x igual a ax mais b. Ela é uma função que vai acontecer no plano cartesiano, em duas retas perpendiculares, reta x e reta y. As duas retas vão ser dos números reais nos números reais, então, isso é uma função afim. O A e o B, da nossa função f de x, são números reais. Ah, legal. Então, gente, para quem está anotando aí, ó, faz já a página do caderno. Função afim. Qual é a lei de formação, né? Qual é a sua equação que determina? F de x igual a ax mais b. Então, aqui a gente já vinha fazendo isso, né? Por exemplo, na função afim, então, f de x igual a x mais b, a gente vai ter um termo que é independente e um termo que é... Ai, sumiu aqui a palavrinha. Então, vamos escrever. Está de outra cor, será? Não, ó, já vai para outro slide. Ah. Sumiu mesmo. Então, o b. O b vai ser quem? O b é o nosso termo independente. Independente, isso. E o nosso a é o termo dependente. Por quê, gente? Porque o nosso A depende do X. Ele muda de acordo com o X. Ah, já tá. O B, então não. O A tá grudadinho aqui, multiplicando, né? Então ele Isso. vai mudar conforme o valor de X, né? Então ele vai depender do valor de X para ter um resultado. O B, ele tá sozinho. Então se a gente voltar aqui na situação do motorista de aplicativo, olha lá. Aqui, ó, a gente teria independente 3,50... né? E a gente tem dois fatores dependentes aqui. Isso. Temos o que depende da quilometragem, temos o que depende dos minutos, da quantidade de minutos, da quantidade que andou, a distância, né? Então, independente é quem fica sozinho, dependente é quem está conectado com a variável, tá bom? Beleza. Então, temos aí o termo dependente e o termo independente. Até aí, tudo bem? Tranquilo? Okay. Então, anotaram? Ó, é bom a gente estar sempre anotando as coisas principais que a gente está falando. A função afim é de que tipo? F de x, igual a x mais b. Mas nós já vínhamos falando disso, já vínhamos fazendo. Só a gente não tinha dito que ela era afim. Isso. Né? A gente estava ali meio que trabalhando com ela. Por quê? No primeiro momento, nós queríamos que vocês entendessem, na prática, o que é a função. Uhum. Né? Então, a gente meio que faz uma mudança para tentar melhorar para vocês, porque o normal geralmente é o quê? Explica a função afim e depois vai para a aplicação. A gente vai para a aplicação porque a aplicação é o nosso dia a dia.
É o que nós fazemos todo dia. Tirar leite, engarrafar o leite, vender o leite, fazer queijo. Então, é o nosso dia a dia. Agora, quando eu transformo o nosso dia a dia na função, aí parece que fica um pouco mais fácil de entender, verdade. Não é? Então, por que a gente faz esse giro, tá? Isso. Então, nós já trabalhamos então, isso aqui. É, independente é quem tá sozinho. Sozinho. O valor numérico que estiver sozinho. E o dependente é quem tá acompanhado do X. Tá certo? Vamos identificar? Vamos lá? Então, vamos fazer uma prática? Olha lá, identificando os coeficientes. Na função Y igual a 4X mais 2, quem é o A? O A é 4. Ah, porque ele tá dependendo do X. X. Quem é o B? O B é 2, que tá solito no mundo. Beleza. E para agora essas aqui, vamos lá. Letra A, qual que é? Bom, na letra A nós temos Y e não sei não, que não é F de X. Mas a gente tem que sempre pensar que F de X e Y é a mesma coisa, lembra? Então... Y é igual a F de X. Tá? Beleza, então... Quem é sempre o A? O A é quem tá com X. Ah, então ele pode estar lá do outro lado, mas ele é quem acompanha X. Isso. E o sinal vai junto? Vai junto com ele. Ah, então beleza. Então o A aqui é quem? Vamos o A... Cadê? O A na letra A. O A é 5. E o B é quem tá sozinho. Até vou botar o B de outra corzinha. Pra gente identificar, ó, quem é o B? O B é B menos, é quem tá sozinho. Ah, mas aqui não tem B, então a gente pode dizer que é zero? Pode. Uhum. Então vamos lá. O B aqui é menos 9, o B aqui é o 10. Pode estar fora de ordem, tá? Isso aqui pode estar fora de ordem, beleza? O B aqui é zero e o B aqui é menos 1, tá? Agora, aqui o A é menos 2, o A é 3 e o A é menos 6. O sinal vai sempre junto. Certo? Beleza. E claro, né? Vamos dar mais exemplos para vocês práticos, porque aqui a gente mostra, né? Mata a dúvida e mostra o cálculo, né? Então vamos dar mais exemplos práticos? Por exemplo. Alguns estacionamentos são pagos. Ah, vocês já viram isso? Já chegaram em lugares que tinha que pagar para deixar o carro? Às vezes no interior não tem muito isso, né? Mas aqui na capital tem bastante, né? Situações em que a gente estaciona o carro e tem que pagar. Paga por hora, paga por, né? Às vezes tem a hora excedente e tudo mais. Tem uns que é pior, né? Tem uns que você paga uma taxa e pronto. Isso. Tipo, quando você vai ao shopping, é uma taxa e acabou. Uhum. Aquela taxa, se você for ficar 20 minutos naquela taxa, você vai ficar o dia todo naquela taxa. É. Agora, tem lugares que cobra, e é esquisito porque é não sei quantos reais uma primeira hora, aí vai aumentando não sei quantos reais por hora, e não sei o quê, não sei o quê, mas o mês é tanto. Melhor pagar o mês, né? Porque vai ficar mais barato. Verdade, né? Mas é bem trabalhoso de encontrar esse horário, esse valor a ser pago no estacionamento. Isso. Vamos lá entender um pouquinho? Olha lá, como que é cobrado o estacionamento? Olha, temos aqui, uma ó. Tabela. Quer vir aqui? Vamos bora, lá. Bora aqui. Uma ó. Tabela de preços, né? Primeira veículos hora, até cinco uma reais. Hora. R$5,00, até uma hora. Então, se ficou 50 minutos, 40 minutos, uma hora pagou R$5,00. Adicionais por hora? R$2,00. Ah, então você tem 2 horas, aí mais paga, dois. Já paga 7. Paga 7. Ah, tem então... os mensalistas que querem pagar por mês, porque é são aqueles que, falei, que trabalham ali perto, aí paga mensal. E aí aqui tem diárias por categoria também, né? De deixar o dia, né? Carro baixo, carro de passeio, ônibus e tudo mais. Né? Mas um veículo de passeio normal, se quiser deixar uma hora, paga 5. E a cada hora que passa... R$2,00 adicionais, né? Será que isso pode ser também uma função? Isso aqui vai mudando, não é? É. Quer ver? Bora mostrar para eles? Olha lá, então, como é cobrado o estacionamento. Vamos ver. Um estacionamento cobra R$5,00 por até uma hora. Então, até uma hora é R$5,00. R$2,00 por hora excedente, ou seja, a partir da primeira hora, você vai pagar R$2,00, né, nesse valor que excede os 5. João deixou seu carro durante 8 horas no estacionamento. Beleza? Beleza. E no final do dia, quanto o João vai pagar? Não é João, é Paulo? Tá, tanto faz, é né? É João Paulo. É, porque... é João Paulo, é verdade. Porque a gente chama de João e os colegas conhecem como Paulo. João Paulo, isso mesmo. No final do dia, quanto Paulo pagou? Vamos ver? Vamos. Olha lá, os R$5,00 já é a hora, né? Isso. Se ele ficar... Duas horas? Uma hora, R$5,00. Uma hora, R$5,00. Só que aí nós vamos ter um detalhe no texto lá assim, ó, porque ele paga R$2,00 por hora excedente. Isso. Então, na hora de substituir lá o X, o nosso H, nós vamos ter que descontar a primeira hora. Sim. Porque uma hora é R$5,00. Então, vamos supor aqui, ó, se eu colocasse aqui uma hora,
Não ia somar vezes dois. Por quê? Porque uma hora é o preço normal. É o preço do 5, né? Então isso. É a partir da segunda hora. A partir da segunda hora. Então isso o nosso mesmo. H tem um detalhe aí. É. E onde que está esse detalhe? No texto, por hora excedente. Excedente, né? Então aqui nós vamos colocar quanto? Ele ficou 8 horas, mas a primeira hora a gente não conta, já tá, né? Já está paga, é 5 então, reais. Então as horas excedentes foram 7, né? Então, olha que legal. Então, a gente fez uma... Vamos fazer uma F de 7. Porque os 5 reais já é a primeira hora. Então, a gente conta a partir da segunda. Então, 2 vezes 7. Certo? Certinho. Então, 7. Por que 7? Porque aqui já está a primeira hora, tá? Ele ficou 8, mas aqui já está a primeira hora. Tá bom? Isso. São horas excedentes, isso, né? Isso. 2 vezes 7? 14. Dá 14. Reais. 14 reais mais 5? 19 reais. 19 reais é o que o João Paulo vai pagar para ficar 8 horas nesse estacionamento. Lembrando que 5 horas já é a primeira. Então, aqui a gente faz o H é a partir da segunda hora, tá? Beleza. Legal, né? Muito bom. E aí você viu que até para isso, nós precisamos, né, dar uma interpretada no problema. Sim. Porque se eu colocasse 8 ali, ia dar 21 reais. Então, aí ia dar 2... E poderia ser que se fosse uma prova, ia ter nas alternativas lá 21 reais. Só que são horas excedentes. Isso mesmo. Mais um exemplo prático agora. Tem alguém que aí conhece alguma pessoa que trabalha aí nas vigias noturnas, né? Como que é pago o salário de um vigilante ou de um segurança? Como é que é pago? Vamos ver? Vamos. Olha lá. O salário fixo de um segurança é de R$ 1.500. Então, esse é o que ele ganha, tá? É o salário dele. Trabalhando aquele plantão que eles fazem, né? 12 por 36, trabalha 12 horas, folga 36, beleza. Para aumentar sua renda, o vigilante faz plantões noturnos em uma fábrica e recebe R$ 120 por noite trabalhada. Então, olha só, ele trabalha de segurança normal, tá? Das 7 às 7. E para aumentar a renda, ele gira mais uma noite e ganha R$ 120 por noite. Ah, por noite. No caso, se ele trabalhar no mês... 12 noites, quanto ele vai receber? Vamos pensar? Vamos, então é R$ 1.500 mais R$ 120 vezes o número de noites que ele trabalhou. Ah, então é, ele trabalhou 12, então a gente vai contar com as 12 horas trabalhadas. 1.500, vamos dizer que é um salário fixo. Isso. Dele, né? Mais 120 vezes 12, certo? Então esse é o salário dele no mês porque ele fez esses plantões, que estava fora da programação, fora do salário, certo? Certinho. 12 vezes 12? Dá 144. Acrescenta um zero, 1.440. Então, se ele trabalhar 12 noites nesse plantão, ele vai ganhar 2.940. Né? 2.940 reais. Olha, uma melhorada boa no salário, né? Pois é, são alternativas. E olha só que interessante. Quando nós equacionamos... Fica até mais prático de nós tomarmos algumas decisões. Por exemplo, vamos imaginar que a gente está em algum lugar e decidiu fazer um passeio de carro. Dependendo de para onde eu vá e como seja o trânsito, o estacionamento, é mais viável chamar um aplicativo, eu vou pagar R$ 15, do que levar o carro. Aí é trânsito, é congestionamento, estacionamento. Então, são tomadas de decisões. Aqui, ele ganha R$ 1.500. Ele poderia se contentar com os R$ 1.500. Ele fala assim, não, eu preciso melhorar a minha renda. É verdade. Aí eu vou trabalhar mais noites. E ele não trabalhou tantas noites assim, foram só 12 noites. Né? Então, trabalhou, tem lá um aumento significativo, quase que o dobro, né? Isso mesmo. Mais um pouquinho dobrava o salário dele. Legal. E olha aqui, outro exemplo, gente. O número do sapato tem a ver com o tamanho do pé? O número do sapato tem a ver com o tamanho do pé? Opa, tô indo fora aqui do... O pior é que tem, ou melhor, o melhor é que tem. Então, olha lá, existe uma equação para saber o número do calçado, do sapato. A gente faz assim, ó, 5 vezes o tamanho do pé, tá? Pega o tamanho do pé, multiplica por 5, soma 28 e divide por 4. Por que soma 28 e divide por 4? Isso aí a gente não vai entrar no esquisito. Aí soma no dedão maior, no dedão aquele maior, que passa. Né, os extremos, né, do calcanhar ao dedão maior. Somou o tamanho aqui, ó, do calcanhar ao dedão maior. Você somou, multiplica por 5, soma 28 e divide por 4. E aí vai dar o número que você calça, acredite se aí quiser. Aí tem aluno lá que tá igual eu aqui pensando, como é que o cara para descobrir e isso? Chegar numa é muito legal, dessa, né? Porque assim, é uma descoberta que parece
Nada a ver, mas olha a ajuda. Mas tem sentido. Olha a ajuda para as fábricas de sapato. Verdade. Vamos dar uma olhadinha mais de perto, então, nesse exemplo? Quando a gente vai calcular, então, o número do sapato em função do comprimento do pé, a gente tem essa equação. Multiplica o tamanho do pé por 5. Comprimento do pé por 5. Deixa eu pegar o vermelho. Mais 28. Mais 28, divide por 4 e temos o número do calçado. Isso. O número do sapato, vamos fazer um? Vamos. O número do sapato quando o tamanho do pé é 24. É o teu, né? Acho que não. Vamos ver. Como o valor de N depende do valor do comprimento do pé, então N é a variável dependente. E f de x, né? E o valor de c é a variável a dependente e a c é a variável independente, né? Que é o comprimento do pé, vai variar ali conforme a pessoa, certo? Beleza. Então vamos lá. Agora é sua vez. Vamos lá. 5 vezes quem? 24. Comprimento do pé, a gente falou que era 24, né? Vai dar 120. Mais 28? 148. Dividido por 4? 37. 37. Não, não é o teu é 33, né? O meu é pequenininho, é 33, 34. Bem pequenininho o pezinho da Profiluz. Certo? Certo. Número 37. Aí, com isso, foi criado uma tabela, olha lá. Bora conferir na tabela, olha lá. Bora. Tamanho do pé, 24. 37 é o número do sapato, certinho. Certinho. Valeu, bem legal. Aí, alguém poderia falar assim, mas eu vou fazer o cálculo aqui. E se der errado? Não, o que pode acontecer é dar número decimal. É. Aí é aquele caso de, que número você calça? O meu sapato é 41, 42. Uhum. Quer dizer, deu 41, alguma 34, coisa. 35, né? A gente fica aqui no meio às vezes, né? Não é exato, certo? É por conta dos decímetros, né? Dos centímetros. E a gente quer propor uma atividade interativa para você calcular o de vocês aí, tá? Façam o de vocês aí, porque é uma experiência bem legal de ser resolvida, né? Então, vocês agora têm essa oportunidade, bota para fazer, calcule aí o número, meçam o número do pé de vocês. O melhor é com fita métrica, que faz mais a curvinha, né? Né? Mas com régua também dá. Mas aí, se não tiver fita métrica, você faz o quê? Com pega um barbante, estica o barbante, que o barbante é flexível igual a fita métrica. Aí depois vai na depois na, passa na régua. Na régua. Multiplica por 5, soma 28 e divide por 4. E aí depois faz a conferência aqui, ó. Na tabela, certo? Faz a conferência na tabela e verifica que deu certo. Beleza. Beleza? Valor numérico da função afim, acho que não precisava nem passar, né? Não, porque é aqui, ó. Aqui, ó. Máquina de calcular, né, professor Maurício? Então, somos carecas, cabeludos de saber. Gente, a máquina de calcular, valor numérico, vai ser igual em todas as funções, tá? Essa é a afim, mas as outras também, o processo letra, é o mesmo. Coloca o número. Tira a letra, coloca o número. Tira a letra, coloca o número. Vamos testar? Vamos lá? Bora. Então, mais exemplos. Dada a função f de y igual a menos 2x mais 4, tá? Onde nós temos ali que o y é o f de x, então a máquina de calcular é só trocar a letra pelo número. Troca a letra pelo número, faz todo o processo de operações básicas. Se o x for 1, então no lugar do x nós vamos colocar 1. Menos 2 vezes 1, menos 2 mais 4. Eu devo 2 e tenho 4 para pagar. Você tem 2. Fico com 2 de troco aí, de garantia. Beleza. Certo? Fazer um aqui com eles? Bora. Vamos lá. Dada a função real definida por y igual a 2x menos 1, determine o f de 2, o f de menos 1, o f de 0 e o f de meio. Vamos lá. F de 2, f de menos 1, f de 0 e f de meio. Ainda bem que tá tudo prontinho aqui, né? Por causa do nosso tempo, tá? Não surgir. Olha lá. Então, no lugar do x, quem a gente vai trocar? Por 2, por menos 1... por zero, por meio. E aí vai fazendo os devidos cálculos, né? Lembrando que primeiro a gente faz a multiplicação. Então, 2 vezes 2, 4. 2 vezes menos 1, menos 2. 2 vezes 0, 0. 2 vezes meio, 1, né? Porque duas vezes a metade vai dar um inteiro, né? E aí a gente tira 1 que tá aqui, ó. Então, esse tira 1 vai ficar em todos, ó. Tira 1, tira 1. Aí, chegando aos determinados resultados. Certo? Beleza, certinho. Uhum. Tranquilo? Mais um exemplo? Dada a função real definida por f de x... anterior, né, que a gente fez. Aham. Uhum. Tá, agora domínio isso, e imagem. Ele quer o domínio e a imagem, né? Então é igual o que a gente trabalhou lá atrás já na ideia de função por conjunto. Isso, porque igual. Quem é o domínio? É o valor de x, é o que entra na máquina. Quem é a imagem? É o que sai da máquina. É os resultados, né? Então quando a gente tá aqui, ó... O domínio vai ser, vamos dar o domínio lá, o domínio vai ser os valores de
2, podemos colocar na ordem, né? Menos 1, 0, meio e 2. Meio e 2. Esse é o domínio. Tá? Quem é a imagem? A imagem vai ser menos 3. Vamos lá, então vamos na ordem também. O resultado do menos 1 é o menos 3. O resultado do 0 é menos 1. O resultado do meio é o 0 e o resultado do 2 é o 3. Isso. O contradomínio nesse caso é igual à imagem, né? Por quê? Aí no caso das funções, tá? Sejam elas afins, sejam elas qualquer outra função, o contradomínio geralmente já vai ser igual à nossa imagem. Porque, na verdade, o contradomínio aqui são os números reais, isso, todos eles. Né? Porque a função vai dos reais nos reais. Toda a função aplicada dos números reais nos números reais. A não ser que ele faça uma função de um conjunto em outro conjunto. Aí eu tenho que olhar quem é o contradomínio e quem é a imagem. Então, olha só, aí a gente já vai alinhando algumas coisas. Nós já precisamos ir alinhando algumas coisas. No primeiro momento, se eu tenho a função e ele definiu a função dos reais nos reais, quem é o domínio? Os reais. Quem é o contradomínio? Os números reais. Quem é a imagem? Os números que eu encontrei. Isso. Agora, se o conjunto é definido por 2, né, se a função é definida por 2 conjuntos, aí eu tenho um conjunto A, domínio, conjunto B, contradomínio. E a imagem, os números que foram... Ah, que deu resultado. É, aqui a gente pode dizer que o contradomínio é o próprio conjunto dos reais, porque está todos os números ali todos esperando os resultados, reais, né? Isso. Mas, por sua vez, também a gente pode estar salientando que é igual à imagem, porque como se só tivessem esses valores aqui na espera, né? Brincando com os números, vamos lá! Perguntinha da aula de hoje. Qual que é o nosso desafio? É um teste de raciocínio, bora ver. Amor está para Roma... Romântico, né? Uhum. Roma, bem... Amor está para Roma. Assim como 6.323 está para... 2.336? 6.232? 3.236? Ou 3.326? Epa. Amor está para Roma, assim como esse número está para quem? Qual é a relação que amor tem com Roma e esse número tem com o seu... Respectivo par aí, sua alternativa correta. Certo? Certo. Beleza, então mais um pouquinho de aula, né? Agora a gente entrou na função afim. E, gente, vamos falar da atividade interativa. Quando a gente passa alguma coisa, a gente deseja que vocês realizem aí. Então, essa questão de fazer aí a medição do pé, né? Mede o pé, aplica lá na equação, é função afim, e aí você vai ter um resultado. Esse resultado você confere na tabela. Isso, e pode até tirar a prova real com o seu sapato. Aí, olha só, vai ter situações em que vai divergir, né, um pouquinho para lá, um pouquinho para cá. Porque aí nós temos outros fatores também para a questão do pé. Né? Tem a questão de se o pé é mais gordinho, se o pé é mais magrinho, não tem tudo isso? Tem, é. Aí tem o que o pessoal coloca também no mercado, que é assim... A forma, porque a marca X tem a forma maior, a marca Y tem a forma menor. Mas isso são fatores que não podem desviar muito. Cadê seu pé? Grandão. O meu, pequenininho, ó. Eita, nós, hein? O meu vai dar aquele 22,5 ali. É porque esse sapato aqui tem, como dizem, a forma pequena. Se eu pegar o outro sapato que eu venho, tênis, que tem a forma maior, vai parecer que o meu pé é bem maior. É por conta da estrutura dele. Isso. Mas, gente, vamos lá? Então, assim, ó, tentem fazer a atividade... Tentem não. Não, façam. Façam. Atividade interativa. Beijo aí para os meninos lá da General Sampaio, né? De Costa Marques. Agora eu fiquei na dúvida, porque eu sei que tem a General Osório. Será que nós vamos confirmar. É, vamos confirmar. Daqui a pouco a gente tira essa dúvida. Isso mesmo. Pronto. E aí a gente esclarece por aqui com vocês, certinho? Por enquanto a gente fica por aqui, já a gente volta com revisão, com as atividades de sala e correção. Só que lembrando, a função afim não difere do que a gente já vinha vendo. Agora a gente só está dando nome aos bois, então cada função agora vai ter o seu nomezinho específico. Por isso que a gente quer que vocês vão, aí depois, mais na frente, vocês vão distinguir quais as funções. Ah, então eles podem até fazer assim, né? Eles podem colocar assim, função. Função é a relação entre duas grandezas, ponto. Aí, casos particulares, ou casos particulares. Função afim. Tipos. É um tipo de função. Função afim é uma. A função afim ainda vai se subdividir em outros nomes. É. Mas essa é a função afim. Nós vimos lá, por exemplo, que tem na função afim uma que nós tínhamos duas variáveis. O tempo e a quilometragem. Isso mesmo. A outra só tinha uma, que só era horas excedentes. É. Então vai depender muito. Tem umas que não tem nenhuma, porque só é aquelas 5 vezes X que é do leite ou do queijo.
Então, em casos particulares. É isso aí. E a gente vai ver isso nas próximas aulas, mas já já a gente está de volta.